Eu até atrás do mesmo, mas a gente água. Oh. Hypocrite. Editor. Ah, tá, do backup TDM. Skeleton. Asta facem acum. Capete de Winter Skeleton. Da Wig. Spun. Am. Eu carbono. Passei. Uau. Hybrid. Até se mandou. Exemplo. Quebrei. Batalha. Para de espelho uma equipa. Faz tinte.
Sabine, der Sabine. Voltei. Più lo costa. Thank you.
Hay lava, hay en lava. Estoy acuerdo. Eccolo uno. Good day. Tá bem.
Tem SP aí, tio. Ah, minha mão quer isso. Turma, bate pra cima, mano.